Nesse vídeo vamos explicar por que a sopa deu certo, o que é a sopa, né? Então, resumindo, a sopa são várias bactérias que a tilápia precisa no tanque para entrar em harmonia com o tanque, ou seja, as bactérias que vão fazer o ambiente ficar mais propício para a tilápia. O que você ganha aplicando sopa todo dia no tanque? Você ganha menos prejuízo com Streptococcus francisella. Então, se você tem problema de Streptococcus todo ano, se você tem problema de francisella todo ano, com a sopa a gente resolve. Nossa, a sopa é milagrosa. Nessa questão ela é muito milagrosa. Mas por que ela é milagrosa? Porque a gente trabalha com uma física simples. A gente não está preocupado com a bactéria em si. A gente descobriu como funcionam as bactérias na prática aqui no tanque, né, Sirius? O Sirius está ali estudando. Mostra o Sirius ali estudando na água ali. Oh, que coisa linda, né? Está ali olhando, estudando na prática. Então vamos aqui, ó, mostrar para você no meu quadro aqui. Por que que a sopa funciona? Ó, meu lápis novo aqui, ó. Espero que o cameraman consiga. Ixi! Eu não quero banho hoje de manhã, não. O cameraman vem mais perto. Aproxima aqui no nosso círculo. Esse círculo, imagino que é seu tanque. Certo? Ah, não. Daí... Licença, Madonna. Licença. Madonna... Licença. Tá bom, então? Isso é prática, tá, gente? Então, imagine que esse Streptococcus seja o xizinho aqui, ó. O meu quadro negro aqui, por cima, tem que ver o xizinho aqui. Então, são as bactérias Streptococcus, né? Xizinho, beleza? Mas por que que tá dando tanto xizinho aqui? Tanto x? Porque ela tem espaço para entrar no seu tanque. A francisella tem espaço para entrar no seu tanque. O que que a sopa faz, gente? Na prática, assim, na física simples, ela preenche esse espaço. Então, imagine que o redondo seja as bactérias benéficas que a gente introduz todo santo dia. Então, a gente preencheu praticamente todo o espaço disponível no seu tanque com bactérias benéficas. Aí vem querer um xizinho, não tem espaço. Ele não vai se proliferar. Simplesmente só com esse detalhe a gente resolveu o problema de Streptococcus e francisella, né, Madonna? Testemunha aí. Então hoje eu aceito o desafio. Por exemplo, você fala assim: ah, Lucas, eu tenho um problema de Streptococcus, você resolve? Resolvo. Sem antibiótico. Quantos dias? Em torno de 10 a 14 dias você vai perceber que a mortalidade vai praticamente zerar. É isso que acontece. Simples assim. Mas porque a lei da física simples funciona. Enquanto essa lei da física simples funcionar, vai dar certo. Tá? Até que a Streptococcus ficar tão violenta que as nossas bactérias não forem ocupar espaço. Mas isso, pela lei da natureza que a gente entende, ela se adapta. As bactérias da sopa têm esse detalhe. Você não está comprando uma bactéria específica de uma região. Você está produzindo bactérias na sua propriedade. Então essas bactérias da sua propriedade são adaptadas à sua propriedade. Por isso que a gente deu o nome de sopa. Você vai criar muda, você vai criar bactérias que pertencem à sua propriedade. Por isso que a sopa hoje se adapta em qualquer lugar do mundo. Hoje eu posso falar em qualquer lugar do mundo, não no Brasil. É do mundo. Porque eu respeito as bactérias locais. É isso que você precisa entender. Quando você compra um probiótico, essa bactéria não é do seu local de origem. Ela foi produzida em laboratório. Entenda, você tem que aprender a produzir bactérias do seu ambiente para combater Streptococcus do seu ambiente. Então, ela sempre vai estar pronta para combater Streptococcus nessa lei de física simples. Agora nós vamos pausar e vamos mostrar o que é a sopa. Então, estamos aqui, ó, fazendo a sopa. O que a gente está usando? Comida para as bactérias, né? No caso ali. Então, essa é a comida. Isso aqui é a semente, então a semente vai brotar. Né? E vai ter comida e vai virar uma muda. Né? A gente brinca, né? Porque às vezes tu não entende o que é pré-biótico, probiótico, o que é bactéria ativa. Bactéria ativa seria uma muda pronta, probiótico seria só a semente. Pré-biótico seria nada mais do que você adubar o chão para produzir. Como bactéria existe em tudo, está no ar, está no ambiente, se você criar um ambiente para X bactérias, vai vir
essas bactérias. Só o processo é mais lento de cada uma. Então, bactéria ativa, que seria no caso a sopa, ela está ativada. Quando você aplica no tanque, é como se você estiver largando muda. Você vai largar menos quantidade, mas com qualidade. Probiótico, você vai jogar uma quantidade maior, mas com sementes. Então, ela vai ter que germinar, ela vai se perder. O ambiente pode atrapalhar muito ela. Pré-biótico também, é o mesmo processo. Você vai só preparar o terreno para naturalmente vir. Então, a sopa, ela não vai só controlar a Streptococcus francisella. Não é só isso. Isso pela lei de física simples que você viu atrás. É muito simples isso. Isso a gente põe em prática em outras propriedades, desafios. Por exemplo, parâmetros de águas que estariam ideal para tilápia. E ainda assim estourou Streptococcus. Introduzir sopa em 10, 15 dias praticamente zerou a mortalidade sem um grama de antibiótico. Francisella, né? Tem casos de francisella surgindo agora, que eles estão no par de inverno. Peço desculpa pelo barulho do vizinho, mas aqui é prática, aqui é aqui agora, não tenho o que fazer. Não posso entrar num estúdio e ficar fechado para você ver, mostrar como é que é o dia a dia. Outra pergunta da sopa, né? Voltando à sopa. Quantas vezes por semana se aplica? Todo dia. Não é por semana, é todo dia. Você entendeu a lei da física simples, que você tem que deixar o ambiente cheio de bactérias benéficas para o peixe, para não deixar as bactérias maléficas? Você entende que você tem que aplicar todo dia, tá? Então, a sopa, a gente conseguiu reduzir custo. Qual que é o teu custo, mais ou menos, Lucas? Vai variar propriedade a propriedade, quantidade, mas fica em torno de um centavo peixe mês. Então, se o teu lote demorar 7 meses, é 7 centavos por peixe. Demorar 10 meses, é 10 centavos por peixe. Streptococcus francisella, 99% controlado, fazendo a sopa na água e na ração. Bioremediador, vai ter bactérias bioremediadoras. Nessa muda que a gente faz, a gente põe também mudas de bactérias bioremediadoras. Amônia, nitrito, controla? Controla. Então, tem uma série de benefícios. Conversão alimentar, sim, vai ter a cereveus. Então, vai melhorar a conversão alimentar. Parte intestinal, absorção melhor dos nutrientes. Está tudo na sopa. Então, para você entender o que é a sopa, é algo fantástico que se adapta à sua propriedade. O mais importante é isso, tem que se adaptar à sua propriedade. Lembre-se, as bactérias têm que vir da sua propriedade. A muda tem que ser produzida na sua propriedade. A semente, por exemplo, você pode pegar de um outro lugar. Mas você tem que produzir a muda na sua propriedade. É isso que a sopa faz. Precisa ser um resfriador? Não. Precisa ser inox? Não. Pode ser uma caixa de água simples. Aqui, no caso, nós tínhamos esse resfriador, então nós usamos o resfriador, em vez de comprar uma caixa de água. Então, você, na sua propriedade, precisa de uma caixa de água, tem que ser dimensionada para a sua utilização, por exemplo, quantos peixes por metro vezes a área, vai mudar o volume de sopa, e aplicar todo dia. A gente tem canalizado, você vem ali, liga, aplica, em 15 minutos está feito, joga os produtos de novo aqui, o mix e a semente, a mudinha para multiplicar, e pronto. Só isso que você fazer. Com isso você não vai ter problema de amônia, nitrito, não vai ter mais problemas de Streptococcus, francisella na propriedade. Simples assim. É um custo muito baixo, né? Se o teu lote durar 10 meses, vai dar 10 centavos por peixe. E fora a conversão que vai melhorar, né? Indiferente à marca de ração. Se você não trabalha com nenhum probiótico, nenhuma parte na sua ração, por fora, além de fábrica, no mínimo 50 gramas na conversão alimentar. É o mínimo. Mas vai dar até mais. Porque é a bactéria que o seu ambiente precisa. Simplesmente assim. Estamos aqui na propriedade do Fábio. E chovendo hoje, mas a sopa está rodando igual, né? Tem que rodar todo santo dia. Então, o que é a sopa? São bactérias ativas, são mudas, né? Está aí rodando. Esse é o caldo, essas são as mudas, você me acompanhou. A bomba para fazer a recirculação. Aí, no caso aqui, como ele não tem aerador de pá, ele introduziu a sopa no chafariz para ir já incorporando. E no tanque maior, como ele tem aerador de pá, ele só acrescentou a mangueira até ali pertinho no aerador de pá. Então esse aerador de pá vai jogar para aquele outro aerador de pá e aquele lá vai incorporando para lá.
né? Como o açude é comprido. Então é uma forma de se aplicar a sopa. Tem outras formas? Com certeza, né? Isso depende da sua propriedade, do seu tamanho, do seu tanque. Mas tem como você aplicar a sopa de uma forma simples, fácil, abrindo poucos registros, né? No caso ali ele abre dois registros, daí ele tá lá, ó, descansando, esperando. E as mudas são feitas aí para você entender ali o processo. Então nós estamos aplicando muda nos tanques agora, né? Se você entende o que é prebiótico, probiótico e bactéria ativa, nós estamos aplicando muda, tá? Muda diretamente no tanque. Então o volume de muda vai ser muito menos que o volume de semente, né? O importante é a aplicação da muda todo santo dia no tanque. Filmar aqui, ó. Falaram que tá patenteado, tá? Não pode copiar isso aí. A sopa na aração. Visorzinho para ver se tá indo sopa. E sopinha na aração para ganhar os peixinhos. Vamos lá explicar para não ter erro, né? Então, flange aqui, empurra água para esse sentido. Esse aqui, empurra água para aquele sentido. Centro, sucção, né? Porque a água vai entrar nesse sentido aqui, ó, vai ficar rodando. E daí o sólido vai ficar no centro, no finalzinho, né? Então, se você pegar e só deixar aqui pegar, vai encher de sujeira, vai ficar aqui muito resíduo, né? Aqui ele demorou para fazer essa parte de adaptação, né? A bomba, né? Tem essa aqui que eu achei mais barato. O importante é o rotor, ó, semi-aberto, para não entupir. Se pegar o rotor fechado, vai dar problema, né? Então, olha, é assim o rotor semi-aberto, tá? Então, só para você ver como é que tem que ser o rotor da bomba. Precisa ser essa bomba? Não. Se tu achar de um CV, for rotor semi-aberto, manda bala. Só não pega o rotor fechado, né? É só esse cuidado que tem que ter. Aqui uma outra imagem, ó. Aí ela ficou central, né? Aqui vem a água, né? E ou é retorno, que nem esse aqui fica um retorno. Para cá é retorno e para cá vai para o tanque. Então cada registro desse, se eu não me engano, dá para três tanques. Então daí ele controla, né? Abriu esse, vai para três tanques. Abriu esse, vai para três tanques e esse, né? Aí ele pode abrir os três de uma vez e daí lá na ponta, vamos dizer que esse registro aqui, tem mais uma repartição que vai para um tanque, outro tanque e outro tanque. Aí aqui faz o mesmo processo, né? Conforme você tem tanque. Aí diminui a ponteira aqui, né? E daí controla pelo registro. Assim que a gente orienta a fazer. Porque daí só precisamos ligar a bomba, né? Deixa o retorno, abre aqui para ficar circulando. E pronto, e espera acabar, né? Bem fácil, simples a aplicação, né? Deixa eu ver se tem mais uma imagem. Seria interessante, eu acho que não teria mais nenhuma imagem interessante. Já foi essa e... É a mesma imagem, né? Então, vamos para o básico aqui, então. Uma flange aqui. Uma flange aqui. E a do outro lado aqui. Então, essas aqui para recirculação, essa aqui é a entrada da bomba. Tá? Entrada da bomba ali, bem tranquilo, né? Eu recomendo 50 milímetros, tá? Então, flange 50 milímetros, mas se quiser usar 40, pode usar, mas não baixo de 40, né? Então, indicaria 50 milímetros. Vou mudar a imagem. Mudei a imagem agora. Sabe se está gravando? Mudei a imagem, né? Aqui ficou mais compacto. Ó, esse registro vai para o tanque, né? E esse para recirculação. Que aqui está bem parecido, né? Mas esse de baixo aqui é a alimentação para a bomba. Aqui é a recirculação. Tá? E esse para cima vai para tanque. Então, na lateral, aqui ó, lateral para a água entrar em rotação aqui dentro, ficar rodeando, tá? Então, mais uma imagem para você entender. Então, precisa pelo menos dois registros, um para circulação, o outro para o tanque. Na hora que for aplicar para o tanque, abre-se esse, fecha-se esse. Na verdade, não fecha esse, tá? Então, por isso que tem que ser um cano pelo menos 40, né?
Pelo menos 40. O ideal é 50, porque tem que, na hora da agitação, tem que continuar. Vou pegar outra imagem aí. Então, outra imagem aqui. Então, esse registro da caixa, registro para recirculação, vamos falar agitação, e o registro. Ficou grande. Ó, e esse registro que vai para aplicação. Então precisa três registros. Não esquece de colocar a união. Então, união. Porque um dia vai queimar a bomba, tá? Aí você precisa cortar a cana. A união ajuda muito essa parte, né? Ou registro com união, pelo menos, né? Sempre assim. Recomendo cano 50, tá? De caixa de 1 litro pode ser 40, mas de 3 mil litros, 5 mil litros, 10 mil litros, cano 50. Por quê? Na hora que nós estivermos aplicando a sopa aqui, vamos dar a cor. Na hora que nós estivermos aplicando a sopa que vai para o tanque, nós não podemos fechar 100% esse registro. Ele tem que vir aqui e continuar rodando o líquido da sopa. Tá? Ele tem que continuar rodando o líquido da sopa, porque senão vai decantar. E daí vai ficar no fundo muito. Tá? Então aí vai mudar essa coisa. Aqui, dentro da caixa, você pega e emenda o cano até o meio da caixa, tá? Até o meio da caixa, para ele pegar ali no meio da caixa, pegar o produto, porque ao redor não vai decantar no meio. Então você engata a flange, emenda mais um pedacinho e põe no joelhinho para pegar a água do fundo, porque não, aqui a flange sempre vai ficar mais alta. Se não fazer, não tem problema, né? Se não der, mas depois pode fazer. Tu vai ver que lá no meio vai ficar sempre o produto. Daí só emendar um pedaço de cano, põe um joelhinho e vai resolver o problema.